Nosso muito bom dia, que Deus abençoe a todos. Estamos com vocês ao vivo em mais um programa, mais uma live Amanhecer com Esperança nesta manhã de terça-feira, hoje dia 17 de novembro de 2020. Temperatura na casa dos 16, 17 graus, temperatura mais baixa nesta manhã. E nós estamos ao vivo com vocês com alegria, com fé, com carinho, desejando que Deus abençoe a tua vida e te dê um dia muito especial. Que esta terça-feira, isso mesmo, bênção ter você conosco, agora às 7 horas em ponto, começando mais um dia. Um abraço a você que nos acompanha em casa, um abraço a você que está já no trânsito, já no deslocamento para o trabalho, que o Senhor te abençoe grandemente neste dia. É um privilégio ter você conosco, é um privilégio ter a tua companhia, que o Senhor te abençoe grande e poderosamente. Um abraço a quem está nos acompanhando pela primeira vez, que Deus abençoe, e aqueles que estão conosco todas as manhãs também. E aqueles que vão ficar conosco também durante o dia, acompanhando no decorrer da programação, depois também essa live sobe para o YouTube, e você pode assistir também no YouTube, na televisão, onde você quiser, tá certo? Bênção, maravilha, se conecte com a gente, deixe a tua mensagem, deixe o teu bom dia, deixe o teu abraço, deixe o teu pedido de oração, nós queremos estar orando por você nesta manhã e te abençoando em nome do Senhor Jesus. Que bênção, né? Compartilhe também essa live. Como é importante você compartilhar. Os compartilhamentos levam e fazem com que mais pessoas assistam, levam mais longe a mensagem da palavra de Deus que compartilhamos todas as manhãs. Então, compartilhe essa live com os teus contatos e você, assim, será canal de Deus, ferramenta, instrumento de Deus usado para abençoar mais pessoas, tá certo? Bênção, né, gente? Que legal estarmos juntos. Um abraço, Deus abençoe a cada um de vocês. Hoje, terça-feira, hoje nós temos nosso culto na cidade de Canoas, na congregação do bairro, Estância Velha Guajuíras, às 20 horas, né? Você pode estar conosco participando e recebendo de Deus. Então, queremos convidar você para participar hoje, terça-feira. E hoje também tem na Nova Santa Rita com o pastor Dionei. Pastor Dionei, ali ministrando na cidade de Nova Santa Rita. Vamos, então, estar juntos ali com o culto de socorro e milagres. Amanhã, nosso culto na nossa sede de Canoas, às 20 horas, Rua Padre Anchieta, 548. Amanhã, nosso culto de fé, culto de socorro e milagres, às 20 horas também, vamos transmitir. Mas eu enfatizo e insisto, quem puder estar, que vá no presencial, receber de Deus, estar em comunhão com os seus irmãos, com a igreja, e tendo também a possibilidade de ter ali depois, no final do culto, uma oração específica dos pastores, ou até um atendimento, um aconselhamento pastoral, tá bom? Então, quartas-feiras, nossos cultos de fé e milagres, cultos de socorro e milagres, na cidade de Canoas, na Rua Padre Anchieta, 548, às 20 horas. Quinta-tarde tem as irmãs, sexta-noite os jovens, final de semana também, nossas programações todas. E, gente, nós estamos nos preparando para um batismo, né? Um batismo nas águas, um momento muito especial. Nós estamos fazendo inscrições, você pode enviar o teu WhatsApp para o WhatsApp da congregação 9972-11044. E ali, então, receber as informações para participar do batismo totalmente gratuito e é bênção para a tua vida, tá certo? O batismo, então, nas águas vai ser dia 5 de dezembro, um sábado pela manhã. 5 de dezembro, um sábado pela manhã e vai ser bênção em nome de Jesus, tá certo? É um mandamento, é uma nova vida, é um nascer, né, de Deus, é um nascer de Cristo, né? Nos tornamos ainda mais abençoados, tá certo? Bênção, né? Meu abraço também aos nossos apoiadores do programa, Auto Center Oliveira, duas lojas, uma loja na cidade de Sapucaia do Sul, na João Pereira de Vargas, e também loja na cidade de Canoas, na BR-116, próxima rodoviária, ao lado do posto de gasolina. E este mês estamos com uma promoção, então, da Auto Center Oliveira. Promoção para todos aqueles que fizerem uma revisão no seu carro, irão ganhar totalmente gratuitos balanceamento e geometria. Balanceamento e geometria gratuitos para quem fizer uma revisão neste mês ali na Auto Center Oliveira. Promoção exclusiva para a loja de Canoas. Promoção exclusiva para a loja de Canoas, tá certo? Também nosso abraço ao pessoal da TL Entulho, TL Entulho conosco todas as manhãs também nos apoiando, um grande abraço, TL Entulho. E também
Nosso abraço aí ao pessoal do Restaurante Divino, todas as manhãs conosco na cidade de Canoas, atrás do Bourbon ali, na Rua Liberdade, com buffet livre aquilo no horário do almoço de segunda a sábado, incluído aí sobremesa, suco, também teleentrega, tá certo? E mais uma vez também nós deixamos para você a conta da congregação, né? Onde você pode estar contribuindo conosco de coração, tá certo? Maravilha, bênção. Nosso tema de hoje é fazendo tudo o que Jesus mandar. Fazendo tudo o que Jesus mandar. Esse é o nosso tema de hoje que nós queremos ministrar daqui a pouquinho. Fazendo tudo o que Jesus mandar. Nós temos participações aqui nesta manhã, pessoal entrando e se conectando conosco. Que legal, muita gente já nos acompanhando. Continue compartilhando, continue enviando para os teus contatos esta live para que mais pessoas sejam alcançadas. Envie também tua mensagem para nós, sua participação é muito importante. Desta maneira vamos chegar mais longe e alcançar mais pessoas, tá bom? Conosco nesta manhã e deixando nosso bom dia para Carlos Stack, bom dia nosso amigo Carlos, bom dia Luciana Nogueira, bom dia Maria Nazaré, bom dia Marinês Cruz Aguilheiro, bom dia Fátima Sobreiro Godoy, bom dia para Jair Carpes, Salete Rodrigues, bom dia para Edith Titon, Tereza Cardoso, Eliana Rodrigues, Margarete Souza, Gladys Machado Tubino, Clarice Agostini, Tereza Camilo, Cláudia Antunes, Rogéria Xavier, Graça Simon, Deia Casagrande, Mana Likes, Adriana Dias, Zélia Silva, Simone Souza, Tony Michael, Rejane Poleto, Adelcio Ostras, Jatuída Rocha, olha quanta gente, que maravilha, né? Adriana Reginaldo, quem mais aqui? Eunice Rabelo, quem mais? Rejane Xavier, Rosa Maria dos Reis, que maravilha, Lia Flores, bom dia, David Savares e Caliandra, Tauana Zeredo, Iraci Pimentel, e assim vai o pessoal participando, né? Pessoal conosco nesta manhã, Lia Flores, que legal, que bênção você estar conosco, continue participando. Marilene Silva, nossa irmã lá de Manaus, que Deus abençoe. Um abraço ao pessoal que nos acompanha de diversas localidades, distantes inclusive, no Brasil e no mundo. É uma alegria estarmos juntos. Todas as manhãs estamos aqui com essa live Amanhecer com Esperança, justamente para que possamos começar o dia com uma palavra, meditando na palavra, orando, né? Recebendo aqui também as participações, numa comunhão, numa interatividade com os nossos irmãos e irmãs que nos assistem, nos acompanham, e podendo consagrar a Deus o nosso dia, pedindo a Deus um dia de bênçãos, e confiando que Deus vai estar conosco nesse dia. Cada amanhecer nós podemos fazer isso, né? Orar, entregar a Deus os nossos dias e confiar nele, né? E termos certamente dias diferentes, dias melhores, né? Nosso tema de hoje é fazendo tudo o que Jesus mandar. Em João capítulo 2, nós temos o relato do primeiro milagre do Senhor Jesus, que foi justamente em um casamento, né? E diz assim, 3 dias depois houve um casamento em Caná da Galileia, achando-se ali a mãe de Jesus. Jesus também foi convidado com seus discípulos para o casamento. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhes disse, eles não têm mais vinho. Mas Jesus lhe disse, mulher que tenho eu contigo, ainda não é chegada a minha hora, então ela falou aos serventes, façam tudo o que ele vos disser, ou que ele vos mandar. Me chama a atenção essa expressão de Maria para os serventes, para as pessoas que estavam servindo ali, né? Talvez os garçons no dia de hoje, né? Façam tudo o que ele vos disser. Interessante essa expressão. Interessante esse detalhe do relato do milagre. Nós, depois, se continuarmos lendo, vamos ver que Jesus, então, ele ordena que eles enchessem uns jarros com água. E eles encheram até a boca, encheram totalmente. E ele disse, bom, agora vocês tirem essa água e levem lá para os convidados da festa. Havia um casamento, uma festa, acabou o vinho e era algo desagradável, né?
Imagina, você está numa festa, num casamento, falta o vinho, falta a comida, falta o bolo, qualquer coisa que venha a faltar numa recepção, numa festa, onde os convidados estão ali numa expectativa, é desagradável. Né? E faltou aqui o vinho, no caso. E nós vemos aqui o milagre, né? Transformação da água em vinho. Jesus, ele transforma a água em vinho. E todos se admiram, inclusive o coordenador ali da cerimônia, dizendo, olha, todos servem o bom vinho primeiro e depois, quando muitos já beberam, servem o vinho inferior, mas você serviu o melhor vinho agora. Então, Jesus realmente, ele solucionou, e solucionou com excelência. Jesus supriu uma necessidade que havia ali e resolveu um problema, resolveu um desafio, e não fez só como esperavam, não fez só de forma esperada, mas fez além. Jesus ainda fez além. Jesus, ele não somente produz e provê a solução, provê o vinho, como Jesus provê um vinho de muito melhor qualidade. Jesus, ele sempre faz além do que pedimos ou pensamos. Ele sempre faz com excelência. O que Deus faz, o que Jesus faz, sempre é com excelência, sempre é da melhor maneira. Nunca é algo mal feito, fazendo por fazer, não. Tudo que Deus faz com amor, Deus faz com empenho, Deus faz com dedicação, Deus faz com atenção, com zelo, Deus faz com excelência. Tudo que Deus faz, Ele faz com excelência. Ele é Deus. Ele é Deus. Ele não sabe, Ele não consegue. Não é possível que Deus faça algo incompleto ou que Deus faça algo mal feito. Se existe algo que você presencia, que é mal feito, que não é com excelência, então não é Deus que está fazendo. Então não é Deus que está fazendo. Então sempre que Deus faz as coisas por nós, Deus faz o melhor, Deus faz bem feito, Deus faz completo. E nós vemos isso neste milagre. Mas eu quero destacar que para que esse milagre acontecesse, os serventes aqui, os garçons, eles tiveram que seguir a orientação de Maria. Eles tiveram que prestar atenção e seguir o que Maria disse. O que Maria disse? Fazei tudo o que ele vos disser. Façam tudo o que ele está dizendo. Façam exatamente como ele está dizendo. Não mudem nada. Jesus olhou ali uns jarros, mandou encher de água aqueles jarros. Eles encheram d'água e disse, agora sirvam. E eles serviram. E quando eles serviram, já não era mais água, era um excelente vinho. Então, como é importante a gente fazer tudo exatamente como Jesus orienta, como Jesus fala, como Jesus manda. E, infelizmente, ainda nós, seres humanos, temos essa tendência, essa prática, esse hábito de querer mudar as coisas de Deus, de querer fazer diferente, de querer fazer da nossa maneira, de querer fazer do nosso jeito. Ora, se a nossa maneira funcionasse, queridos, se o nosso jeito funcionasse, se a nossa maneira funcionasse, nós não precisaríamos de Deus. Nós não precisaríamos do milagre, do sobrenatural, do socorro, do poder, do agir de Deus, não precisaríamos. Se a nossa maneira funcionasse, não precisaríamos do socorro de Deus. Então, ao reconhecermos que precisamos de Deus, é porque reconhecemos também que não podemos, que não conseguimos e que não sabemos fazer. Não sabemos resolver. Não conseguimos. Vai além das nossas forças, do nosso alcance, da nossa capacidade. Mas, ainda assim, muitos ainda insistem em querer fazer da sua maneira. Em querer mudar a forma como Deus está mandando fazer. Em querer dar o seu toque, o seu acabamento. Porém, não era assim. Não é assim. Maria disse, façam tudo o que ele está dizendo para vocês. Então, tudo é tudo. E nós temos que aprender a
confiar e a obedecer e a fazer como Deus está mandando e confiar nele, porque ele sabe o que está dizendo, ele sabe o que está fazendo. Muitas vezes nós não sabemos o que vai acontecer, não sabemos qual vai ser o resultado, mas eu te asseguro que o resultado sempre é bom. Jesus nunca vai nos colocar numa situação constrangedora. Jesus nunca vai nos deixar na mão, nos deixar empenhados. Jesus nunca vai nos colocar numa fria. Não, nunca, jamais. Nossos planos nos colocam numa fria. Nossa natureza, nossos pensamentos, nossas ideias nos colocam numa fria. Mas Jesus não. Jesus nunca vai nos fazer passar vergonha. Não vai nos envergonhar. Então aqueles garçons, aqueles que estavam servindo as mesas, eles fizeram exatamente como Jesus mandou. Eles fizeram exatamente como Jesus mandou e deu certo. Então, vamos parar de querer fazer do nosso jeito e vamos fazer como Jesus está mandando. Mesmo que a gente não entenda no começo. Eu me lembro de uma passagem muito linda da Bíblia, que está lá em 2 Reis capítulo 5, que é sobre a cura do general Naamã. Naamã foi a Israel porque ouviu falar de um profeta. Naamã era comandante, era general da Síria, país vizinho de Israel. Vizinho até hoje de Israel, né? A Síria. Faz fronteira com Israel. E Naamã foi até Israel, chegou na casa do profeta e, numa expectativa que o profeta fosse sair, atender, dar toda uma receptividade a ele. E o profeta manda um recado pelo seu auxiliar dizendo: mergulhe 7 vezes no Rio Jordão e tu serás curado. Ele estava enfermo, estava leproso. Naamã estava indo embora, se sentiu ofendido com aquilo, não aceitou aquilo como uma solução vinda de Deus para ele. Ele queria que fosse do jeito dele. Ele queria a cura, mas queria que fosse do jeito dele. O que é o ser humano, né, gente? Nós, você, eu, nós somos assim. Nós somos como Naamã. Nós achamos que se não for do nosso jeito, não vai ser bom. Nós achamos que se não for da nossa maneira, não vai ser bom. E aí, seus oficiais ali o convenceram, disseram: ô, chefe, vai lá e faz o que o profeta está mandando. Me chama a atenção porque eles dizem para Naamã: se o profeta tivesse pedido ao Senhor algo difícil, o Senhor não faria? Sim, faria. Então ele pediu algo tão simples, faz. A verdade é que Deus é Deus quem faz. Nós precisamos só obedecer. A parte difícil sempre é Deus que faz, a nossa parte sempre é mais fácil. Deus nunca vai deixar o trabalho mais difícil para nós. Ele enviou o Filho dele, ele sempre se responsabiliza pelo trabalho mais difícil. Nossa parte é obedecer e crer. Nossa parte é a parte mais fácil. Entenda isso. Perceba isso. E Naamã, então, um pouco relutante, bastante relutante, na verdade, ele cede, ele se rende e vai e mergulha 7 vezes no Rio Jordão. E quando ele sai da água depois da 7ª vez, ele está totalmente curado, a sua pele restabelecida. Já era um homem com marcas na pele, um homem guerreiro, um homem já velho, e diz a Bíblia que a sua pele estava como uma pele de uma criança. Veja como dá para linkar com o melhor vinho foi servido depois. A pele dele não se tornou como era antes, a pele dele ficou melhor, recebeu uma pele nova, que milagre, né? Então, nesta manhã, eu quero dizer para ti: faça como Deus está mandando. Faça como Jesus está orientando e mandando. E se prepare para os resultados melhores que você já experimentou na tua vida. Sujeite-se a Deus e você vai ver as coisas mudando de forma exponencialmente na tua vida para melhor. Então, minha palavra para você nesta manhã é: vamos fazer exatamente como Deus está dizendo. Vamos confiar, vamos fazer como Ele está mandando. E vamos deixar de lado o que eu penso, o que eu acho, o meu jeito de fazer. Eu gostaria que fosse assim.
Naamã disse: pensava eu que o profeta sairia a ter comigo, pensava eu que o profeta. Mas não pensava eu, nos pensamentos dele não tinha garantia nenhuma, mas em fazer o que o profeta disse, que era a palavra de Deus, ele poderia ter certeza de que resultados viriam. Quando os garçons aqui fizeram como Jesus mandou, eles então proporcionaram o suprimento do vinho na festa, o vinho que havia acabado. Então, quando você faz como Jesus fala, como Jesus manda, você também é um canal de bênçãos para abençoar outras pessoas. Tá certo, gente? Maravilha, né? Vamos fazer como o Senhor manda. Essa é a minha palavra para você nesta manhã. Em seguida, queremos orar. São muitas mensagens chegando. Que maravilha! Que bênção! Olha só! Olha só! Fátima Rocha, bom dia. Ítala Lima, bom dia. Ricardo Melo, bom dia, Ricardo. Vânia Titon, bom dia, Vânia. Vera Regina Maciel, bom dia. Tainara Delina, Maria Jurema, Jonas Ivanês, Antônio Bresciani, meu grande amigo. Marco Gustavo, amigão também aí. Eloy Trindade, bom dia, irmã Eloy. Quem mais aqui com a gente? Vamos ver. Maria Edilene, bom dia. Adélia Rita, Inês Boscardim. Que maravilha. Olha só, quem mais com a gente? Cirlei Terezinha Stack, Ana Lúcia Conceição, Vera Oliveira, Luiz Helena, minha mãe. Vamos orar por ti, mãe, pela tua saúde. Maria Isabel, Vera Oliveira, Jatuí da Rocha, Luciano Lima. Quem mais aqui? Márcia Goulart. Muitos pedidos de oração, vamos orar. Rejane Poleto, Rejane, orando pelo teu esposo aí, que o Senhor toque a vida dele em nome de Jesus. Vamos estar orando nesta manhã. Vamos estar clamando ao nosso Deus, porque o nosso Deus é poderoso. Sandra Souza também com a gente. Vamos orar agora, vamos começar a orar. Vamos começar a clamar neste nome, que é o nome de Jesus. Vamos começar a clamar pelo milagre. Vamos clamar para que Deus atue, que Deus faça, né? Em nome de Jesus. Acabou o vinho naquela festa. Parecia que a festa tinha acabado, mas não. Jesus trouxe uma solução. Jesus tem a solução. Jesus tem a saída para você. Jesus tem o milagre. Jesus tem a cura. Jesus tem a bênção nesse dia. Vamos crer. Vamos crer. Jesus foi convidado para o casamento e o fato de Jesus ter sido convidado fez toda a diferença. Porque Jesus estava ali. Então, se Jesus está presente na tua vida, meu irmão, se Jesus está no teu coração, se Jesus está na tua família, se Jesus está na tua casa, no teu trabalho, então nada está perdido. Vamos confiar, vamos crer e vamos orar nesta manhã. Senhor nosso Deus, nós oramos nesta manhã. Senhor nosso Deus, nós clamamos no nome do teu Filho Jesus, crendo, Senhor, que tu és um Deus vivo, crendo que tu és poderoso, crendo que tu tens o milagre, crendo que, assim como o Senhor estava presente naquele casamento e não deixou faltar o vinho, provê aquilo que está faltando agora, Pai, em nome de Jesus. Provê o que está faltando agora, Senhor, na saúde, curando o enfermo, repreendemos a enfermidade, toque que está hospitalizado, toque que está sofrendo, Senhor, toque que está, Senhor, em cirurgia, em tratamentos, tomando remédios, toca, Deus, com o teu poder. Em nome de Jesus, repreendemos toda a enfermidade, pedimos o milagre da cura. Traz saúde, Deus, nessa manhã. Em nome de Jesus, oramos, Pai, oramos pelos corações, pedindo tua paz, pedindo ânimo, pedindo alegria, fé, vida. Repreendemos tudo que há de trevas, tudo, Senhor, que traz depressão, desânimo, tristeza, mandamos embora nesta manhã. Renova o ânimo daquele que nos assiste, Deus, toca com o teu espírito e com o teu poder, com a tua palavra viva. Em nome de Jesus, oramos pelas famílias, pedimos paz dentro de cada lar, pedimos restauração dos relacionamentos, perdão, restauração, Senhor, das famílias nesta manhã, salvação das famílias, bênção em cada casa, Pai, em nome de Jesus. Sim, Deus, nós cremos que Tu estás nos ouvindo. Sim, Deus, nós cremos no Teu poder. Abençoamos, Pai, o dia de hoje na vida de cada um. Pedimos pelo trabalho, abençoa, prospera, guarda, Senhor, aqueles que se deslocam, aqueles que estão no trânsito, nas estradas, guarda, Pai, os que estudam, as crianças, os jovens,
guarda os idosos, guarda, Pai, cada um nesta manhã, nós te pedimos. E também, Senhor, dá a cada um um coração rendido a Ti, disposto a Te obedecer, como a palavra aqui da Mãe de Jesus, Maria, que disse, façam tudo o que Ele disser, que nós também tenhamos este coração de fazer tudo o que o Senhor diz, fazer do Teu jeito, não do nosso, fazer a Tua vontade, que é boa, perfeita e agradável. Assim nós oramos Te agradecendo por mais este dia, consagramos a Ti as nossas vidas, consagramos este dia, livra-nos do maligno, livra das tentações, livra das ciladas, livra, Senhor, de todo ataque maligno, traz Tua bênção e Tua paz nesse dia sobre cada um, assim nós oramos e abençoamos a Tua vida, irmão e irmã, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Glórias ao nosso Deus, bênção de Deus, que Deus abençoe a cada um dos nossos irmãos, cada uma das nossas irmãs. É sempre um grande privilégio ter a tua participação conosco. Estamos todas as manhãs com fé, com carinho, servindo a Deus e servindo a vocês com essa live, podendo de alguma forma acrescentar algo de Deus nas vidas dos nossos irmãos e irmãs, para que a cada dia tenhamos fé e tenhamos confiança, possamos perseverar e receber das bênçãos de Deus. E guarde essa palavra. Se você está entrando em contato agora, se você está mandando mensagem agora, nós vamos continuar orando durante o dia. Se você está se conectando agora, o bom das lives é que você pode depois voltar para o começo e assistir desde o início. Mas o tema de hoje foi muito importante. Fazer tudo o que Jesus manda. No milagre da transformação da água em vinho, isso foi determinante. Foi decisivo. Maria disse, façam tudo o que ele está dizendo. Façam tudo o que Jesus está dizendo. E eles fizeram. E se eles não fizessem? E se eles não fizessem como Jesus estava dizendo? Será que o milagre teria acontecido? Certamente não. Então muitos milagres às vezes deixam de acontecer nas nossas vidas porque a gente não faz como Jesus está dizendo. Muitos milagres deixam de acontecer porque a gente não faz como Jesus está dizendo, hein, gente? A gente tem que aprender a ouvir mais a Deus e a fazer como Ele está dizendo e a crer que o que Ele está falando vai dar certo, que Ele não vai nos colocar numa situação constrangedora, não vai nos envergonhar, Ele vai nos abençoar e vai cuidar de nós, tá bom? Olha, que bênção, continue participando e mandando mensagens durante o dia, nós vamos continuar acompanhando as mensagens e orando por vocês, tá bom? Muito obrigado pela companhia, pela audiência de cada um de vocês. Amanhã a gente volta às 7, se Deus permitir, com mais um Amanhecer com Esperança. Que uma terça-feira como essa seja abençoada por Deus, uma terça-feira de sol, né? Temperatura agradável. Que seja esta terça-feira especial na tua vida, com Deus te abençoando. E você na dependência, na confiança, teu coração aberto para receber de Deus e para ouvir o que Ele está falando, tá bom? Queridos, muito obrigado pela audiência, pela companhia de todos. Nós vamos nos despedindo por aqui. Que Deus te abençoe. Tenham todos um dia especial na presença de Deus e sempre procurando ouvir o Senhor e fazer tudo o que Ele disser, tá bom? Bom dia a todos, um beijo no coração de todos e até amanhã, se o Senhor assim permitir. Paz!